antes do vídeo, eu quero dar uma dica pra vocês. Se liga no YouTube Shopping, galera. Eu já falei em outros vídeos aqui, mas sempre vale a pena lembrar vocês, porque ele é muito rápido, prático e dinâmico. Ele é top demais, lá tem de tudo. E o melhor, você não precisa sair de casa, sei lá, nem do vídeo. É só você clicar nessa sacolinha aqui na sua esquerda, que já abre os produtos. Se você tiver pelo computador, vai pro lado esquerdo. E se você tiver pelo celular, abre aí embaixo os produtos. É só você descer aí, tá? Lá tem de tudo. Lá tem carteira, lá tem tênis, lá tem roupa de academia, cascador de legumes, lá tem pinça, lá tem. Enfim, vai lá pra vocês conferirem e curtir muito, fechou? Compartilha pra geral também. E agora bora pro vídeo. Toda comida colorida que você comer, eu vou pagar a cega! Oi, gente! Camila Loures, e esse é o meu, o seu, o nosso canal! Sobe, desce, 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 dá um frio na barriga quando a tua bunda mexe. Gente, eu tenho uma denúncia, o Jean tá tentando patronizar com água com vassoura. Água, mãe, tá? Fica calado. E se você comprar frente da mesa e deu o preço, eu vou tacar isso aqui em você. Taca pra você ver, se eu não vou bater, vou pegar no saco. Vem que eu vou... Gente, o vídeo de hoje é toda comida colorida que você comeu, eu vou pagar as cegas, por isso que essa mesa está toda colorida. Olha aí, ó, você pode comer o Jeanzinho, tá vermelho. Ó, temos aqui então, ó, azul, verde. Maria Mole verde, isso aqui é o que? Isotônico azul, no preço que vocês estão vendo. Maria Mole verde, no valor que vocês estão vendo. Comentem aí o que, é que vocês acham que é isso. Açaí que é roxo, no valor que vocês estão vendo. Banana que é amarelo, no valor que vocês estão vendo. Chocolate branco, no valor que vocês estão vendo. Tomate, no valor que vocês estão vendo. Laranja, vermelho, né? Chips, laranja, no valor que vocês estão vendo. E marrom todinho, no valor que vocês estão vendo. Cada um tem 5 minutos pra comer o que aguentar e contabiliza. Aí. Quem fizer mais ponto, ganha. Temos negativo, lembrando. Quem te falou isso? Você viu os preços? Não, produção me passou. Passou onde? Mas eu posso ver, eu não tô passando. Oi, sai fora! Vem pra cá, vem participante. Vem pra você ver, eu vou te dar a vassourada também, ó. Tem, roubei. Bate nele, eu pego. Bate nele, eu pego. Essa! Ah. Vamos! Vem! Jean, Isaac e Gleidiana! Gente, palmas pra essa gravidinha que está fazendo mais dia. Vem, Matheus! Vem, Matheus! Vem, Matheus! Vem, Matheus! Ô, Glenda, quando você for Paris, você deixou eu ir junto pra fazer um vídeo mais? Não, Jean, pode ir! Pode. O dia que minha amiga pariu! Isso, aí você vai lá, fica do lado do médico, filma tudo que você quiser. O bom que ela não tem que pagar filmmaker. Ele já vai fazer o trabalho todo, Jean. Bom, vamos lá, vamos começar. Já deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Se perdeu, passa a maratona, Camila Loures, temos vídeo todos os dias! 6 horas! A dedanha! 3, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí. E ela me chama. Os dedos. 1, 2, 1. Chega. Para, ímpa. Eu cabo ser limpa. Pá. Nossa, 5. Ímpa, você ganhou. Você quer ir primeiro ou depois, amiga? Não, amigo, pode ir, pode. Vou comer a mesma coisa com a minha vida. Eu passei antes, então. Tá, terceiro, você é a última. Tá vendo como ele então é? Vamos começar este desafio. Qual a sua estratégia, Ailinha? Gente, eu estou num... Gente, tá... Ele se ama, amigo. Gente, sério, que mal. Eu não sei, eu vou tentando tudo. Então, 1, 2, 3. Valendo! Vou tentando tudo. Não, é, mas deixa eu provar primeiro. Açaí. Açaí. Não, eu amo. Mas o problema é que o Isaac vai no açaí, com certeza. Eu vou no açaí também. Na moral, o Isaac faz muito, né? Muito, velho. Eu já desisti, nem coloco de tempo. O problema da açaí é que congela o cérebro. É, então, que gastura quando eu vi ela pegando a colherzona gelada. Eu, ai, gastura. Mate, nossa, isso aqui também o Isaac ama. Mas tu mate com açaí, cada um com seus tempos. Mate é fruta, né? Então, tudo que é com açaí combina. Nossa, amiga, peraí. Imagina você chega numa sorveteria e fala, eu quero acréscimo de tomate. Mas o que as pessoas vão fazer? Não tem tomate lá, mas o tomate é fruta e aí acabou. É boa. Aí você fica bom mesmo. É, vamos abrir. Ela descobriu. Vamos abrir o nosso açaí. Isso para com isso. Eu tô vou falar com vocês uma coisa que eu estava pensando vindo pra cá. Eu estava vindo de motocicleta. Pra quem não sabe, motocicleta é aquele veículo que conduz com duas rodas. Eu estava pensando. Até hoje. Caraca, olha essa Maria Mole, que legal. Eu nunca comi na minha vida. Ela é massa verde. Bom? Que delícia. Eu amo a Maria Mole. Deixa eu provar, Jay. Pega uma pra mim. Já dá na minha. Eu pego pra ti. Mas você me dá um pedaço pra eu provar isso? Não você pode. Come no vídeo, cara. Ah, legal. E aí, você tava de moto? Só que ela é uma vibe. Não tem muita graça, né? Tipo assim, é muito bom, mas não Uai, tem muita graça. Se você quiser graça, você come um palhaço. Fala, irmão. O quê? Você veio de moto. Aí eu tava pensando, vai. Até hoje, nessa terra, eu conheço duas pessoas que não namoram. Eu e a Aya. E eu? Ah, tá. Não, então tá. Ah, você tá de casa com aquele menino lá que não pode se dizer o nome. Já ainda soltou sim. Eu acho que...
Sempre tem um amigo fofoqueiro, né? Levanta a mão, cara. Levanta a mão? E aí? Aí eu fiquei triste. Só sei, ah, ela namora, então se vocês dois namorar. Não, ela namora já o Tomás. Resolveu o problema. Ah, é, eu quero ela com o Tomás. Nossa, eu quero muito ela com o Tomás. Ai, mas, ai, mas, ai, mas. Ai, mas. Não, Ai, mas. Aqui, mas a gente pode arranjar um presente pra vocês. Eu acho que a gente podia fazer um vídeo pra isso. Olha o que eu tô fazendo, gente. Mandando uma namorada pro Jean. E se a gente fazer um vídeo? Fizemos um encontro pra Ayla e colocar ela com o Tomás. Quem quer? Eu quero! Ai, mas. Yes! Ai, mas. Ai, mas. Ai, mas. Eu dei a ideia do meu vídeo. Não, pode fazer também, uai. Faz aí. Tô brincando, eu tô mais desesperada com o Jean também, porque ele tá com 27 anos. Verdade, tá solteiro até agora. Nossa, e ele acha, sabe o que ele acha? Que ele tem 24 até hoje. Não, eu falo com ele, irmão, você é um ano mais novo que eu só. Eu tenho 28, você tem 27. Ele, não é possível. Ligou pra mãe dele. Que isso? A mãe dele falou, é, Jean, você tem 27. Ele queria fazer verdade dele com a mãe, velho. Ah, não, né? Ele tava achando que era meme até. Você acha que isso aconteceu? Eu acho. Eu não só acho, tenho certeza. Tem você. Quebrou. 1:30 Ayla fez dois tomates, uma maria mole, um açaí e uma tortuguita. Papo sério, você quer namorar? Quero. Tá querendo agora, porque tá me vendo de romance, entendeu? Aí tá querendo, tá com fogo no tom. É porque eu vou ficar sozinho, velho. Se a Camila tá arrumando alguém... Qual sentido? Eu curti Camila, minha vida. A Camila, a encalhada do grupo. Não, peraí. Eu não tô entendendo também. Eu nunca quis namorar, porque eu estava curtindo a minha vida e curti muito bem. E agora você quer. Agora eu quero, estou preparada. Não, eu também, agora estou preparado. Então tá bom. Você vai lacrar? Ah, achei que ela ia lacrar. Achei que ela ia lacrar muito agora. Eu fiquei assim. Ah, e aí? Eu vou arrumar uma pra você. É que a Camila tá lacrando. Ah, vou arrumar uma pra você. Ela tá lacrando pra você. Ela tá lacrando. Bruno e Jean! Bruno, Bruno, não, Bruno, não, o Bruno tá de olho em outro pessoal do canal que eu não posso dizer o nome. Bem. Eu acho que não é não, isso. Ah, tá. Ó, eu posso arrumar pra você. Eu já te falei pra você namorar, pra você pegar a namorar a minha amiga Ana Laura? Não, a Ana Laura não gosta. Não combina? Ô, sabe o que eu tava pensando? Sabe quem que eu tava pensando? Que eu acho que ia dar muito certo? Com a ex do Ricardinho. Sete, seis... 5, 4, 3, 2, 1. Um açaí, três tomates, uma tortuguita e uma maria mole. Parabéns, a linha arrasou. Próximo. Qual a sua estratégia, JJ? Ah, cara, eu vou tomar um açaí. Com açaí, banana. Com açaí com banana. Ah. Eu pensei então, nisso, eu pensei nisso. Três. Valendo. Que pão com banana são esses? O que açaí com banana é esse? Ele sempre faz isso, olha, ele é um trouxa. Não, é igual eu, falando assim, gente, eu vou em tudo. Eu indo tomar açaí primeiro. Nossa, me lembrou chocolate. Isso daí é baquear, viu? Sinceramente. Sabe o que eu não tomei o todinho? Porque eu acho que ele misturado com isso aqui, ó, não sei se cai bem. Mas, amiga, pensa. Mas olha, você come com leite condensado, isso é leite. Verdade. Verdade. É igual talvez. Mas eu posso falar. Não, eu não, ele tem um ponto. Eu acho que isso aqui combina mais. Você perdeu um ponto, né? Não, sim, junto, mas tipo assim, tomar um e depois o não, outro, mas acho que se toma no tomate, velho, que não tem nada a ver. O tomate Toddy é pior. Até melhor. Aqui, eu vou falar uma coisa que agora eu posso falar, né? O Toddy com tomate entrega. Ó, tomate com açaí. O tomate com o açaí não é muito estranho, igual parece ser. A gente tem a ideia de que acabou? É muito ruim, né? Não, então eu vou provar. O tomate é normal. É normal. Ah, acabou. Acabou o Toddynho. Meia-noite eu provo. Tomar... Ai, que nojeira esse estômago aí. Não sabe o negócio. Eu tô misturando ele também. Que isso, gente? Eu paro aí? Ai, nossa, mamamos, que cara safado. Nossa, parece que você bebeu um tempão. Você bebeu só um pouquinho. Uhum. No cálcio, tá potássio, sódio e magnésio. É o favorito do Dumont, né? Saudades, Dumont. Verdade, eu não tô verdade. Saudade dele, não. Eu sei que você não. Deixa eu ver esse negócio aí. Eu tenho Maria Mole? Não, o outro. Tá com saudade do bifão, né, Jay? Sabe que... Tá chateada, velho. Ele tá mal. Bifão tá fez uma festinha esses dias. Chamou todos os DJs de BH e não chamou. Ele chamou o Drunk, que faz hambúrguer, velho. Virou uma coisa de DJ. Aqui, ó. Virou uma coisa só do canal, porque todos os trocos estão falando, o pessoal conhece, porque todo mundo fala. Tá todo mundo dentro. Não, mas é sério que ele fez o DJ? Diz o Jean, né? Eu vi no story. Você viu o encontro dos DJs? O RK tava lá no story. O RK me ligou e falou: você já tá indo, mano. Você vai ter que explicar. Não, Bifão, você tá convocado pro próximo último a parar de comer. Ó,
Pra você explicar, aliás, último não, né? Toda comida que você comeu eu vou pagar. Pra você explicar essa situation. Você explicar. Sim, aí tá? O Bim falou assim, ai, gente, esqueci. E você mandou mensagem e falou assim, ai, e aí? E eu? Ah, vai se humilhar demais. Não sei, né? Tem uma linha tênue entre se humilhar e responder muito assim. Você descobriu só no meio do rolê? Como é que é? Não, eu descobri quando tava indo. Ah, não. Ela tava indo e falou, vamos junto e tal. Falei, ah, mas ele é de prática mandar mensagem. Calma aí, ó. Tá trabalhando, tá vendo? Ah, achado. Você devia ter ligado, ido direto. Chegado lá e falado, surpresa. Também acho. Todo mundo falou assim, ó. Ah, faz bem. O Jean, na lista, na porta, o cara com a lista, assim, o Jean. Aí o cara, fala seu nome, o Jean, assim. Jean. DBT, DJ dele, DJ. Aí ele. Oh, ele é assim, mas... Não tem G, aí. Não tem G, tenta de JJ. Aí tenta RK. Tenta JJ. Aí ele tá como RK. Ah, tá. Ah, tenta o nome aí, DJ Bifão. Ele é assim, ah, não dá até. Foi. Um todinho, um isotônico, você tem 1 minuto e 24. O que você fará? O que você fará? Uma banana? Achei que ia. Nossa, a banana tá grande. Ela tá. Ela tá mesmo. Muito grande. Você vai demorar uns 5 minutos só nela. A banana. E vai tentar, e ele vai tentar. Eu e o Isaac, a gente tava conversando um dia sobre frutas. E aí a gente chegou na conclusão, né, amigo? Você tem que falar. A conclusão de que existe. Não, peraí, a gente teve várias conclusões, conclusões, né? Mas a banana. Pode falar da banana. Pode falar, pode falar. Legal! Não, dói. Não, mas eu fiquei macio. Deve... É, o rosto é macio mesmo. Vai, coloca a banana na lateral. Uso, é porque eu uso o negócio da Virgínia. Meu Deus. Zero. Então vai. Pode dar? Não, pode amassar a banana. Amassar meu rosto, vai harmonizar só você. Aí eu seguro desse lado e eu se amar. Então tá bom, então nós vamos apertar, só vamos fazer assim, vai. Não, não, a banana é mais apagada. Até que você comeu rápido, parabéns. Ah, dá pra você fazer mais alguma coisa rápido, tipo a Maria Mole. Não a minha, que tá pela metade. É porque eu tô separada. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Um todinho, um isotônico, uma banana. Eu acho que entregou. Parabéns. Próximo. Qual a sua estratégia? Oh, por gostos, eu iria nossa aí, com certeza. Mas você não vai, porque você vai vir em outra coisa, porque você vai inventar. Ele fala tudo certo. Um, dois, três. Oh. Foi! Sabe o tomate. O pessoal, não, eu também. Eu tomaria esses açaí. Se fosse por gosto, eu tomaria. Você quer, amiga? Mais um? Pode pegar. Não, obrigada. Dois. Obrigada. Tá vendo como é que refuta uma mentirosinha, mirim? Três. Não, mas é nossa, você tá tomando igual o shot. Ai, eu amo tomate, bicho. Tomate, cereja. Oh, quatro. Eita. Gente, mas agora é sério, eu tenho uma coisa a falar. Bem, eu achei como muito que tomate é fruta? Como que tomate é fruta? Gente, calma, você tá me explicando o que que é? A banana ela é o quê? Você falou das frutas? Ah, tá. Não, ela é mais perfeita? Não, não, que tipo assim, existem todas. Tipo assim. Ai, eu acho. Pode falar o que você tava pensando. Acho que é sem graça. Não, pode falar. Acho que é só na nossa cabeça pode e no falar, exato tinha sentido. Tipo assim. É... Eu tô passando mal. Fala, minha. Fala, tipo assim, a banana. Ela é tipo assim, existem. As frutas são separadas. Por exemplo, tem as minis, que é o que? Amora, jabuticaba, não sei o quê. E tem as uva. Uva. Aí tem as médias. Medianas, que seria o quê? Um pêssego, uma pera, uma maçã, manga. Aí tem as grandes, que manga seria o quê? Uma manga, seria um. Não, mas uma jaca. Não, gigante seria a melancia. Esse é o ponto. E a melancia, ela entrega tudo. Porque não, ela, e a banana ela é a única gigante. Pera, a gigante é a melancia e o melão. E o melão. Isso. E grande o abacaxi lá, também. E grandes abacaxi, estão e o resto. Abacaxi. Tipo, abacaxi, não, banana é média. Mas aí o que é que tem a ver? Eu acho que a banana tá grande. Vocês acham? Eu acho que ela é tipo uma maçã. Uhum. Peraí, qual que é a média? A média? Maçã, né? Maçã e pêssego. Isso, pêssego, é isso. Pêssego, ameixa. Maçã, ameixa. É. Pera, é tá, então a banana tá no grande. Tá no média. Tá no grande. Então onde você tirou que a banana tá no grande? No grande. Você come uma maçã. Ai, que discussão. Maçã é média. Então, a maçã é média. Você come uma maçã, você fica cheia. Você come uma banana, você fica cheia. Não, mas. Mas então a massa. Qual que é a grande? É porque qual é fácil. Aí, fica grande aí, ó. Pega a banana e enrola ela. Para, qual que é a grande? A grande seria melão. Melão. Não. É, banana melão é média. Seria gigante. Mas isso. Melão ainda qual que é a grande? A grande seria maçã. Não, manga. Manga, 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 manga. Manga e qual mais? Melão, gente. Pitaia. Melão tamanho então, da manga. Então, a banana também. Não é. E outra, tem outra pro gigante, além da melancia, da abacaxi e do melão. Qual? Jaca. Qual? Jaca. Jaca é muito gigante. Ai, jaca, jaca. Ó. Jaca é muito gigante. Coco, coco. O coco! O coco também. Ah, não, mas gente, o coco é médio. Isso aqui é médio. O coco é médio? O coco é grande. Não, mas ele comparado ao melão, por exemplo.
Ele é pequeno. Ah, ele, ele é do tamanho do melão, velho. Você tá achando que o melão é do tamanho da melancia? Você tá errado. Não. Você sabe o que é um melão, moço? Sim, o melão é desse tamanho, gente. Não, é do melão tamanho é assim, de uma melão. Melão é assim. Eu acho que eu nunca comi um melão. Não, melancia é só. E o melão é desse. Gente, enfim, ele tem 1 minuto e 52, ele já fez 4, e 8, tomate 9 tomates. É o quê? Ele é mini? Tem mais tomate aí? Não, ele é mini. Traz ele pra mim. Aí é outro ponto. Como que tomate é fruto? Cereja é o quê? Gente, tomate é legume, na minha cabeça. Tomate é legume. Na minha também. Ah, tem bom que não, é na cabeça é de vocês. Mesmo. E a batata, ela é o quê? Batata é legume. Não, é batata, é um caule. Ah, é verdade. Oh. Não é legume? Não? Não, caule é caule. É. Legume é legume. Então, não é legume. Porque a cenoura é raiz. Cenoura é raiz, ela é caule, então. Ela é alguma coisa, ela não é... É claro que ela é alguma coisa, ela é uma planta. Oh, agora deixa eu falar com vocês uma coisa, que eu estava pensando aqui. Gente, o Isaac já fez 2, 4, 6, 8, 10 tomates. Ó! 10, 11 tomates. Eu escutei, tá? Ele tem 1 minuto ainda. Eu vou comer um tomate em 1 minuto. Ô, Isaac, deixa eu raspar sua cabeça. Olha, o cabelo do Isaac é muito grande. Um dia de hoje a gente vai. Você jura que deixa? Fazer prancha nele. Prancha eu deixo, mas raspar é meme. Não, raspar é meme. Raspar é meme. Ele acreditou no raspar, é verdade. Véi, Lúcia, é mesmo, seu cabelo é muito grande. Seu cabelo é muito grande, era isso que eu ia falar, olha aqui. É porque ele fica enroladinho ali. Se a gente fizer uma progressiva não, aí... Não. Peraí. Já fui careca, olha. Aqui, ó. Ai, o Isaac é careca! Mostra! O Isaac careca. Gente, o Isaac careca. Olha é, aí, tipo mostra, assim, mostra, mostra. É minha faviera dele. Minha faviera é o Isaac careca. Por que é progressiva, não? O que é? Ah, porque os cachos dele são incríveis. Mas a progressiva vai acabar com a produção dele, mas idiota. Mas o escova normal, eu acho que ele é. Mas qual que é a diferença? Não, a progressiva... 10, 9, tira os 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2... Credo, de medo. Ele é assim, vamos fazer igualzinho prancha. 13 tomates! Você não quer. E agora pode tomar seu açaí que eu sei que você queria. E próximo. Qual a sua estratégia, Gleidinha? Então, a minha estratégia desde o começo era ir no tomate, né? Como eu tô grávida, era a melhor opção pra mim. Só que o Isaac fez exatamente a estratégia. E eu pensei... Eu acho que ele tem grande chance de... Não sei. Foi muito boa. Então, eu vou no açaí. Não tem o que fazer agora. Justo, 1, 2, 3. Foi. Você... Ele foi no que você ia, você ia... Você vai no que, vai ah, no que ele foi. Ia. Ah, tá. Mas é. Você foi nessa na teoria, não, eu ia muito nessa aí. Só que eu falei assim, ah, não, Isaac vai? Vai, é. Obviamente. Eu achei que o Isaac ia beber os negócios. Vamos comer açaí, ele ia marca. Descendo. Nasci pra isso. Sério, o fazia Isaac... Fazia todo sentido na minha cabeça. Gente, tô passando mal, tô muito cheio. Eu vi que você também... Tá, você tomou quanto, sabe? Eu não tomei nenhum. Só ela. Eu tomei 4. Se eu tivesse falado 2, dava pra acreditar. Sim, nada em troca dessa união é ter alguém pra contar. Olha a indecisão. É pra mal pra contar, agora é pra contar. Gente, a gente tava apresentando o cabelinho pra Glenda aqui no, nos bastidores, né? Sim. E aí, a gente tá... Você ficou andando muito? Não, amiga. Ela perguntou se fica dessa música, o cabelinho. Oh, meu Deus do céu. Gente, eu sei que ele não canta a música. Só que às vezes ele fez uma regravada. Ele gravou de novo, entendeu? Essa música, a música é gospel, não é? Não, ela é amizade, é tudo. É jeito moleque junto com... É, eu já tô aqui achando que é gospel. É uma galera. Ai, foi muito perfeito você perguntar, amiga. Ó, quer ver? Amizade é tudo. Tiaguinho. Tiaguinho e... Ah, tem jeito moleque também. É, cabelinho canta aquela. Enfim, aí o cabelinho é essa aqui, ó. É a minha, é a minha. Ei. Essa música é minha. O que aconteceu quando ela apareceu? Tentei escapar, mas a paixão pegou. Amor. O quê? E ela me chama de vida, amor da minha vida. E vive de longe, senti que nós combina. Vem, os 5 minutos da Glenn descendo a música do cabelinho. Não coloque no Spotify, vem pro vídeo escutar. Vem, você vai lá pensar. Olha isso aqui. Gente, não. Você tá com inveja porque a gente tem namorado com você, não? A gente, olha, ela tem. Ah, é, né? Gente, olha, é sozinha. Pra quem, menino? Eu acho que você tá falando, só que você também tá falando. Gente, a Linda fez 2 açaí quando você tá falando. Que isso? Que isso? A Gravidinha tá demais. Ela arregaçou, véi. Caraca. A Gravidinha tá demais. Eu, a que eu mais enfim, gosto mas aí cabelinho. Você tava ouvindo a música com uma carinha de dó. Eu vou arrumar uma namorada pra não, você. Eu vou muito querer eu namorar. Eu gosto de outras músicas dele. Eu te prometo uma namorada. Eu não quero essa. Mas sabe o que é, gente? Eu sempre falo com ele de uma menina aí. Ele sempre não quer ela. É, é a
que a gente é ela mesma. Ah, também chipo, também chipo. Você sabe. Chipo, chipo. A galera não sabe, véi, que ela só tá com a sua cabeça. Véi, o que acontece, gente? A menina se declarou pro Jean. Coisa mais linda, gente. E o Jean não quer. Simplesmente, véi, fiquei mal. Fiquei mal. Não, é outro. Ah, então não sei quem é. É porque esse nome persegue ele. Pera. É mesmo. Persegue. É Camila. Esse nome te persegue, né, Jay? Eu vou voltar com a minha ex. Ah, vai, ela tá namorando lá, feliz, menina. Aqui, eu descobri quem é, que eu conheço ela assim. Ela é grande, não. Aí eu descobri que conheço. Ela é uma querida, ó. Vai se tirar! Eu não quero. Mas descobri que ela não me seguia. Aí falei, ela é uma querida. Aí eu pensei que ela seguia, ela não me seguia. Aí eu falo nela. É isso, Isaac. Ela é uma querida, mas não falo. Justo. Gente, a Glenda fez dois açaís e tá indo pra segunda tortuguinha. Mas você não tinha me dito que grávida não pode comer chocolate, amiga? Não, que assim, o Lucas tava deixando você comer? É porque o Lucas não tá aqui que você tá comendo? É. Porque não. Ele vai ver o vídeo, ele vai falar. Não, aqui, calma aí. Eu tenho limite, Lucas, entendeu? É assim. Ah, e é porque eu não tenho o que pra as onde ir. As mulheres hoje em dia não respeitam a gente. Esse tomate, como é que eu faço? A gente tenta aconselhar elas. Mas elas não amam a gente. Mas eu tô achando que você vai falar. Quem que anda falando? Amiga, você aguenta beber ele 45 minutos? Eu aguento, eu acho que ele é negativo. Acho que eu já me ferrei. Ah, tá bom. Então ela não foi pro terceiro. Não é negativo, terceiro não. Português, assim, não é negativo, português. Não. Sabe o que é? A não gente é mesmo. Tenta cuidar das mulheres. Ah. Assim. Nossa, pai, que drama feio. Tá, tá feio. Ah, e aí? Ele chorou. Ele chorou. A Glenda comeu de chocolate. O Lucas tá assim, na casa dele. O Lucas assim, anda assim, comendo, tomando café na casa dele, assim, ó. E a Glenda aqui, tomando açaí, comendo chocolate. Ai, meu Deus. Amiga, deu aí, ó. Terceiro açaí, três açaís e uma tortuguita. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Foi uma tortuguita e três açaís. Vamos ver. Eita, quem que levou essa de cima. Ai, nossa, como é que eu? Já estou aqui com os pontos. Quem ganhou, quem perdeu. Tá. Mas antes, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Se perdeu, faça barata na Camila Loures. Temos vídeos todos os dias. 7 horas. Sábado e domingo. Meio-dia. X. Desde sexta. Seguinte, o perdedor. Nossa, todos são perdedores, só um venceu. Ah, todo mundo foi negativo? Todo mundo negativo, só um venceu. Fui eu. Tô chocada. Fui eu. Ó, quem perdeu com menos 5.200 que isso? Foi Isaac. Nossa, Deus, tomate, era, amiga, era menos 400. Tu me livrou de eu uma ganhei, cilada, tu me livrou, Isaac, da cilada. Gente, eu ganhei. Um brinde. Depois, quem perdeu foi a Ayla com menos 1.100. Ixi. E o vencedor, Jean! A Gleida fez menos 800, menos 500 e o Jean fez 870. Chocado, o que foi que ele fez que era positivo? Ó, R$250, R$300, menos 400, não comi. Menos 200, não comi. 70, comi. Menos 100, não comi. 400, não comi. 550. Comi. Eu comi isso aqui. Alguém comeu? É, amiga, mas você fez um açaí e uma quanto e um tomate. Quanto que é o dois tomates. O tomate era quanto mesmo? Menos 400. Gente, do céu. Quanto que é isso aqui? A banana era 70. Então tá errado minhas contas. Pouquinho. O seu foi 550 com 250. Caraca! Parabéns, o Jean foi todo. Ah, eu sei que eu sou muito bom. Ah, tá bom. Sorte sua, sorte sua. É porque no amor não tá contando a sorte assim. Exatamente. Ei, ele reclamou de amor o vídeo inteiro. Aí arrasou no jogo. Eu foi só isso. Queria que eu nunca estivesse me esperando em casa. Eu vou arrumar a namorada pra ele, tá, gente? Bom, foi esse o vídeo. Um beijo pra vocês e tchau. Tchau. Até o próximo.